Só quero ver quem vai limpar de amanhã. Ninguém. Quem acendeu, tá? Eu não tenho fé. Quem acendeu, pá, limpa. O tio tá falando baixo. Ah, quadra não tinha ninguém. Eu fiz no buraquinho aqui, ó. Pera aí. Eita porra. Se desse pra botar no seu cu pra queimar, você botava, né, tio? Ih, vai queimar o cozinho. Vai ficar sem pinto. Já não tem. E o que Tio, bota aí essa madeira pra botar brasa, cara. Minha madeira é pau. Eita porra. Ô, cara, viaja não. Ó, já tá gravando essa porra. Sai, Quem tá gravando essa desgraça? Sai, sai. Sai, desgraça. Moleque, esse celular. Ou quando eu fico no fogo, meu nariz fica coisa. Tio, olha lá o tanto de folha, porque você não pegou. O monte da podia, vai ter que limpar, já que ele tá aqui. Ó, maconha aqui na quadra. Maconha. Botar pra derreter, mano.